professor César Zeva, composto por seus atuais, antigos e eternos integrantes. Encerrada a presente solenidade. O comandante do batalhão convida todos a seguirem em direção à escadaria do pavilhão de comando, a fim de que possamos realizar a fotografia oficial do evento. Informamos ainda que teremos uma área de food trucks, visitação ao NPR e atividades lúdicas para o público infantil. Todos localizados na área do Você viu que o tio veio? O tio Vinícius, vem cá, Davi, deixa eu amarrar o senhor aqui. Arranquei o tênis do aí, tava na minha frente.